A janela de transferências está aberta e o Hulk é o primeiro a chegar junto com Gustavo Scarpa. Com isso, o time está ficando com essa formação até o momento. Ainda não sabemos se a gente pode jogar sim com um outro ponta direita e um esquerda, voltar alguns esquemas anteriores para dar chance para o PP, para o Nicão e tantos outros caras bons. O Rigoni tá lesionado. Temos uma oferta pelo Arboleda, vou recusar. Outra oferta pelo Reinaldo, a mesma coisa. E vamos renovar, inclusive, o contrato com ele. Temos mais ofertas abaixo do Patrick, 19.350. Vou ser sincero com vocês, ele já tem uma certa idade e a gente vai sim se desfazer do meia de ligação para dar oportunidade para outros. Outra oferta chegou para o Rigoni, que tá meio que insatisfeito. A gente improvisou ele como meio atacante, ele é ponta direita e estava lesionado. Já se recuperou e eu não vou vendê-lo, mano. Vamos sim renovar o contrato dele. Já o Colorado com 78 de over, cara. A oferta do Atlético Paranaense é de 2.800. Ele vale pouco no mercado, não sei o motivo, mas é óbvio que a gente não vai vender ele e sim renovar o contrato. Jonas Toró, esse sim, cara. A gente tá negociando vários tempos aí. Vamos pegar e aceitar essa oferta. Ele não tem muito overall pra ponta esquerda, a gente nem tá usando. Ele tá vendido. Agora tudo isso, já que o Patrick vai embora no próximo dia, já vamos pegar, mano, e pegar o Rigoni voltando de lesão pra jogar ali. A gente vai jogar com três meias atacantes. São caras como ele e o Igor Gomes, jogam um pouco mais atrás do Scarpa, mas são com a cabeça para meia atacante. Um time bem ofensivo. Vocês pediram demais um lateral direito, já que o Rafinha tem uma certa idade. A gente tem aqui no mercado com 22 anos o Guga, lateral direito do Atlético, que tem, mano, 78 de over, pode evoluir muito ainda, pagando a multa rescisória dele, 38 milhões. A gente pode negociar. Vamos meter 2 anos de contrato, oferecer 700, mais um pouco de bônus de atuação, de vitória e cláusula aí de não sofrer gols. Galera também tá sabendo que a gente precisa de um outro goleiro, já que o Jandrey não é eterno e a gente não tem nenhuma boa aí no banco, cara. O Ivan do Corinthians, 23 anos, ele pode evoluir muito, se tornar até titular do time e ele tá muito acessível no mercado. Pagando a multa de 10.400, a gente dá uma duração de 2 anos de contrato para ele, aumenta o salário em 6.900, dá um pouco de bônus também para dar um equilíbrio e vamos aguardar a resposta. E essa resposta chegou tanto dele quanto do Guga. No caso do Ivan, ele tá topando logo de cara, é uma grande contratação. Eu sei que mano, o Jandrey tá bem querido aí pelas assistências e gols dele, mas o Ivan tem potencial para ser titular. Já o Guga, mano, tá pedindo um salário de 9.700. Tá metendo a mão com vontade. Vamos tentar renegociar esse valor, que a gente não quer gastar dinheiro à toa, já que a gente tem pouco aí de salário. Vamos ver, mano. Dando aí pra ele, vamos oferecer 7.800. A gente aumenta um pouco mais, bônus de vitória e a cláusula aí de não tomar gols. Demos um tombo no Corinthians e contratamos um jogador dos caras. Tá aí o Ivan se apresentando. Sou bem capaz de dizer que o Ivan pode ser sim, mano. Tem um grande potencial pra ser o goleiro da Copa do Mundo de 2026. Guga recusou aí a oferta, ele queria ganhar muito. Acho que não vale a pena. Vamos continuar monitorando o mercado. A 7 que era do Rigoni, agora vai pro Hulk e o Rigoni, vamos dar 77 para ele, para não ficar tão diferente. Noite chuvosa aqui no Morumbi, bora encarar o Flamengo e aproveitem para deixar, além de sugestões de novos reforços, jogadores que a gente pode vender aí para dar uma enxugada no elenco do São Paulo. Detona aí no like também, se inscreve se é novo, ativa o sininho das notificações, me siga lá no Instagram e seja membro para entrar pro nosso grupo secreto no WhatsApp. O Flamengo desce com perigo, bola cruzada, Gabigol furou a cabeçada. Gabigol manda uma paulada, o Jandrey defende. Protegeu, tocou no Ramon, olha o Flamengo, vamos lá, marcação. Que isso? O Miranda foi dar bote lá fora da área. Aí olha só, cara. Dois negros na marcação não deixaram. Chegou Rigoni, olhou pro meio, tem um Scarpa. E Scarpa toca no Igor Gomes, vai pra bater, ficou marcado, deu no Hulk!
Bateu ali rasteiro, Neneca defende. Terminou o primeiro tempo, 1-0. O Flamengo teve uma chance, teve um gol. A gente não tá jogando bem. Vamos fazer o seguinte, cara. Temos algumas boas peças. Vou meter o Gabriel Sara de meia de ligação no lugar do Rigoni. E lá no ataque vamos meter o Luciano pra jogar com o Hulk. Bruno Henrique toca pro Gabigol. Que espaço, mano. Que espaço. Parabéns, defesa. Os caras, ao invés de chegarem nele, olha o Miranda. Miranda deu 3 passos pra trás, moleque. Cara, vamos soltar o pé aqui com o Hulk e ver no que vai dar. Prepara aí o Hulk, bate pro gol. Defende. Bruno Henrique recebeu de novo, saiu sozinho. Jandrei, Jandrei defendendo. Vamos lá, pega a sobra. Parte pro contra-ataque, time. Arrascaeta. Já entregou a paçoca ali o Andreas Pereira. Olha só, mano, deu um presente pra gente. Vamos lá, chegou na boa, tocou pro Luciano. Andreas Pereira, até no videogame, entrega a paçoca, mano. Perdeu a bola lá no ataque, mas a gente perde o gol também. Segura aí na frente, o tapa pro Hulk. Já distribui no Sara, apareceu Rafinha pra invadir a área. Bola muito longa, ele domina, ele cai, ele perde a bola. Ele briga, ele recupera, ele chega, cruza. Vamos Hulk! Gol do São Paulo, gol de honra. Incrível, Hulk estreia já metendo bola lá pra dentro. 2-1, cara, mas a gente jogou mal demais, jogou péssimo, a gente não criou nada. Essa foi a única jogada de criação no jogo todo, numa bola de raça aí do Rafinha, pra recuperar ela e mostrar que deve ser titular, mesmo se a gente contratar um outro lateral direito. Vamos dar uma ajustada aqui também no nosso orçamento, pra pagar as despesas com orçamento de transferência e juntar uma grana. Receber muita coisa aí com orçamento de salário. Aliás, vamos receber tudo em salário, porque a gente tá precisando. Tava pensando em voltar um esquema aí com 3 atacantes, mas cara, vamos deixar o Hulk pra entrar no segundo tempo. Tá seta pra baixo, a gente vai com o Luciano e tal. O Diego Costa tá no banco porque o Arboleda volta da suspensão. Allianz Parque para encarar o time do São Paulo, do Palmeiras, aliás, é mais um clássico aí pra gente. E se não vencer agora, já vai ficar uma pressão aí pro Renato Gaúcho. Espera o contato, ninguém vem. Bola de boa. Zé Rafael tá ali marcando, mas não dá pra ele não. Boa bola do Calleri pro Luciano. Dominou mal demais. Cruzamento, Miranda e Deverson de novo. Miranda, Jandrei pra defender. Já deu tempo de acréscimo, cara. Já deu e muito tempo de acréscimo. Olha que ladrão esse juiz. Jandrei defendeu. A bola tá no meio já com o tempo, cara, esgotado. Arboleda marcou mal, Rafinha também, mas o Jandrei defende. Tá dando nada certo, cara. A gente não finalizou uma. Eu vou fazer o seguinte agora. Vamos meter o Nicão ali no lugar do Scarpa pra armar jogadas. Eu vou sacar o Luciano, vou meter o PP e o Hulk, cara. O Hulk pra direita, o PP na esquerda. A gente vai mexer e ver se vai dar certo. É uma falta de longe. Vamos bater com o Hulk, então, que tem um chute mais forte. É pra caprichar, Hulkão. Preparou, mandou o Canudo na gaveta. Gol do São Paulo, já comendo a bola e mais um pouco o Hulk. 2 jogos, 2 gols marcados e olha que esse, ele entrou há 5 minutos atrás. Não precisou de nada pra botar essa literalmente no ângulo. Uma bola quase que no meio campo, uma cobrança de muito longe, indefensável. Golaço, mano. Vamos lá, Igor Gomes tentou no carrinho, passou batido. Aí o Rony olhou para a área no Deverson, Jandrei. Vamos chamar alguém para atrair a marcação do Palmeiras. Agora a gente cruza. Vai o Nicão, subiu, defendeu o rebote. Hulk! Gol do São Paulo! Incrível! Hulk, o segundo dele no clássico, o terceiro com a camisa do São Paulo. São 2 jogos, mano, perde a conta não. Esse, a metade do segundo tempo, ele entrou na metade. Jogou quase nada, já meteu 2. Aí é o oportunismo, é o bom posicionamento pra pegar esse rebote certeiro. Vai terminar o jogo, hein, fim de papo. Grande vitória, a gente não jogou nada no primeiro tempo, nada no início do segundo. Só foi o Hulk entrar, acabou a brincadeira.
Vamos encarar agora o Inter e vamos fazer o seguinte, galera, seta para baixo, vai pro banco. Reinaldo aí, o nosso lateral esquerdo também vai ter que ir. E eu esqueci de olhar, mano. A gente não tem lateral esquerdo, a gente vai ter que comprar também. Eu vou colocar o PP improvisado ali, mas vamos no mercado. Tentar aí o Felipe Jonathan, 22 anos, 79 de overall, pagando a multa de 22 milhões. Ele é um grande jogador, cara. Vamos oferecer, cara, é muita grana, 8.400. Vamos dar bônus também de atuação de vitória e a cláusula lá de não tomar gols. E ao invés de eu colocar aqui, cara, o PP para lateral esquerda, não vai ficar muito bom, não, né, cara? Vamos meter o Léo Pelé, que já jogou de lateral, e vamos deixar então só o Caleri no lugar, o Luciano no lugar do Caleri. Bola rolando então contra o Internacional. Ganhou essa, tocou pro Rafinha. Passa aí, Rigoni. Acelerei o passo para ele. Ele brigou, ele ganhou. Vem o São Paulo, bota ela no meio. O que quase toca nela. Lançamento pro Palácio, saiu livre. Bateu golaço. Internacional 1 a 0. Edenilson mete cruzamento. Bola pro Wesley. Passa perto. Lateral cobrado pro Rafinha, vamos olhar pra área, vem cruzamento, o Hulk vai brigar, brigou, ganhou pro alto, mas não tinha ninguém. Ele desarma no Scarpa, na trave! Bola lançada, que chutaço, passando perto, Wesley de novo. E saiu sozinho, vai Jandrei, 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 que milagre! Miranda. Bota o tapa ali com o Luciano, tá passando nas costas dele, o Gabriel Sara aqui, bola, vamos Sara, ficou marcado por dois, faz o giro tranquilo, na boa, Luciano gira também pra bater, o juizão tá dando falta de ataque. Vamos tentando criar, mas só dá Internacional, vamos sacar aí o Miranda, cara, e vamos botar um atacante, vai o Nicão, não, vamos meter o PP que é mais veloz. Bola na área, ah, não para, velho, para. Gol do Internacional e não tava impedido não, hein? Tava em posição legal, olha só, antecipou, né? O Rafinha comeu mosca. Outra bola pro Wesley, Jandrei, faz a falta, vai ser expulso. Vai tomar o cartão vermelho. Era o último jogador, vermelho direto pro Jandrei. Protagonista em todos os episódios aí da série, seja fazendo gol ou sendo expulso, ó. Chegamos atrasados, mas é a melhor expulsão do que o gol. Ou será que não? A gente vai ter que colocar aí o Ivan, mano. Vamos colocar o Ivan e sacar o Arboleda. A gente vai ficar sem zagueiro mesmo e que se dane. Vamos controlar aí o Ivan, que essa bola é direta! No manual não passa, papai. Grande defesa aí. Boa, Ivan. Edenilson cruza, Palácios. Ivan de novo. Temos dois grandes goleiros. Bola no PP. O Sara tá passando, o PP esperou, não tocou, puxou ela no meio. Limpou a jogada aí. Esse é o Rigoni. Tapa pro Luciano, vai de primeira no Sara, vem pra bater. Ficou difícil. Volta no São Paulo, erra o passe aí o Luan. Ô, Luan. Ô, Luan. Olha o que o Luan fez. Vamos ter que sair com o Ivan. Vem, Ivan, vem, Ivan. Providencial vai no outro lance, tá sem goleiro. Corre, Ivan, corre, Ivan, corre, Ivan. Chegou, mas não tem o que fazer. Bola parada pra canhotinha do Hulk, hein? Pra canhotinha do Hulk, daí é um veneno! Defendeu, Daniel. Maurício devolve aí pro Brian Rodrigues. Cruzamento, David! Ivan em dois tempos. Luciano, Hulk, Léo Pelé. Vai, boa bola, passou, deixou o Hulk na boa pra fazer mais um, Hulk! Tentei de cavadinha. Chegou o David, tá sozinho. Vamos pra fazer. O Ivan salvou, mano. A gente foi pra fazer o pênalti. Mete bola, Hulk. Bom passe. Léo Pelé. Devolve Luciano. Passou. Léo Pelé. Que bolão do Léo Pelé. Luciano desperdiça a chance. Manos, eu tô ciente que a gente não jogou nada nessa partida. Tô ciente também que a gente não ia tomar 3-0 se eu não botasse o time ofensivo. Mas a gente arrisca. Às vezes dá certo, às vezes dá errado. E errado foi o que aconteceu agora. Mas estamos no bolo ainda, estamos na briga. O Inter é o líder do campeonato, não é à toa, né, cara? 38 pontos disparados ali na frente. Temos aí fechados. Não, mano. Negociação fracassou. Felipe Jonathan não quer vir jogar no São Paulo. Seguimos
atrás de um lateral direito e também de um lateral esquerdo. Gilberto, que tá lá em Portugal pra lateral direito, é bom, mas eu tô focando agora, mano, é mais um lateral esquerdo. O Marcelo poderia ser uma boa, mas olha só o valor dele. E o salário também, né, cara? Não vale a pena. Encontrei um outro bom lateral esquerdo, tá lá no Zenit. Brasileiro Douglas Santos, 79 de over, mas se liga no valor do cara. Eu acho que também não vale, né? O Jorge, que tá no Palmeiras, esse sim pode ser uma boa. Tem um valor muito baixo e o salário dele também não tá. A gente pode oferecer 7.700, 7.600, já que ele não quer vir pro time, e dá bônus também. E, cara, deu bom, hein? Roubamos mais um jogador dos nossos rivais, mais um do Palmeiras. O Jorge tá fechado, é um grande reforço pra até brigar com o Reinaldo aí por uma vaga. O Nicão tá com a número 10, mas vamos ser sinceros, né, cara? Cara, essa 10 vai ser do Gustavo Scarpa a partir de agora. Tamo junto, próximo episódio, vamos ver o que a gente faz, se de repente a gente volta com uma formação de 3 atacantes, já que a gente tá desperdiçando os jogadores, né? Temos muitas, muito boas opções aí no banco, mas acaba que a gente quebra o time por falta de ter os caras ali bons que não podem jogar devido às posições que estão saturadas. É isso aí, mano. Próximo episódio a gente vê o que faz. Tem um jogador lesionado, dois, aliás, o Rigoni e o Igor, mas eles voltam a tempo. É nóis.